Um homem se aventura numa longa caminhada, do alto do sertão pernambucano até o mar, tentando fugir da sina de gente sofrida, de vida difícil e morte fácil. Quer nesta terra gorda, quer na serra de caliça, a vida arde sempre com a mesma chama mortiça. Essa cova que estás, levamos medida, é a cota menor que tirás em vida. É de bom tamanho, nem largo nem fundo, é a parte que te cabe, nesse latifúndio. Ela, a vida, respondeu com sua presença viva. E não há melhor resposta que o espetáculo da vida, mesmo quando é a explosão de uma vida severina. Meu nome é Severino, que em vossa presença emigra. Desde que estou retirando, só morte vejo ativa. E o pouco que não foi morte, foi de vida severina. Obra de um arquiteto das palavras, imortal da Academia Brasileira de Letras. Morte e Vida Severina e outros poemas em voz alta, no Alto de Natal Pernambucano, de João Cabral de Melo Neto. Na biblioteca da sua escola.